Muito boa tarde. Queria cumprimentar a mesa, a excelência dos convidados e queria agradecer ao município da Figueira da Foz, à pessoa do Dr. Carlos Monteiro, colega e amigo, esta distinção. Mas queria fazer também outro agradecimento, porque esta distinção acompanha todos aqueles centenas de profissionais que acompanharam os meus 25 anos de percurso de gestão da administração escolar. E esses profissionais, desde o pessoal docente ao pessoal não docente, às instituições, às empresas, aos encarregados de educação e aos alunos, fizeram com que a Figueira atingisse patamares de excelência na educação a nível nacional e até internacional. Quero lembrar ainda que não interessam os títulos, não interessam os diplomas, não interessam os graus académicos, interessam sim olhar para trás e ver o trabalho realizado. E é com imenso orgulho que registro que centenas, se não milhares de jovens por este país, por este mundo fora, jovens figueirenses, que nós ajudámos a construir como pessoas, como seres humanos, representam a Figueira ao mais alto nível, tanto na ciência, como na investigação, como no direito, como na saúde, como nas artes, em todas as áreas que dominam, porque são excelentes profissionais e, para além de tudo, são excelentes seres humanos. A todos eles, um grande abraço e para todos vós, muito obrigado. Ao Sr. Presidente, muito obrigado mais uma vez por esta distinção, que não é minha, que eu sou só o rosto deste grupo. Este grande grupo, muito obrigado.